Se você vai fazer o concurso da SpaceX esse ano, presta atenção no que eu vou te falar nesse vídeo. Eu vou te mostrar aqui quais são os documentos que você tem que levar com você no dia da prova. Eu vou abrir o edital, vou ler junto contigo, marcar aqui aquilo que é importante para que você não perca o seu concurso. E por incrível que pareça, milhares de candidatos todos os anos perdem a oportunidade de fazer a prova porque chega lá e diz: ah, eu não sabia que tinha que trazer isso, não sabia que tinha que ter imprimido esse documento. Então, não dá mole, senão você vai perder o seu ano de estudos. Eu estou gravando esse vídeo em julho, ou seja, se você tiver alguma pendência de acordo com o que você vai ver agora, vai dar tempo de você resolver esse problema. Então preste atenção e vamos lá. Se você é novo aqui no Elite 1000 e não me conhece, eu me chamo Danilo Cacavo, sou formado na AMAN no ano de 2014, mesma turma do Tenente Thiago Henrique. E aqui a nossa missão é ajudar você a entender melhor sobre as oportunidades que você tem dentro das carreiras militares. E eu vou abrir aqui o edital da SpaceX junto com você. Presta atenção para que você possa resolver se tiver alguma pendência. Vamos lá. Então, tá aberto aqui a seção 3 do edital. Antes disso, o que é o edital? É o documento que regula o concurso. Então, se você tiver alguma dúvida sobre o que cai nas provas, quando que vai ser, o que eu tenho que levar, tudo você encontra no edital. E aí você pode botar no Google, né? Você bota lá edital SpaceX, você bota edital ESA, edital EPICAR, edital o nome do concurso que você quer. E aí você vai baixar o edital. Isso é para qualquer concurso que você for fazer, ok? E aí a gente tem aqui a seção 3, que é a identificação do candidato. O que que significa isso aqui? Significa que a gente vai ver dentro do artigo 38, conforme você está vendo, tudo que o candidato inscrito tem que levar para fazer a prova. Então vamos ler aqui, ó. O artigo 38 está dizendo que o candidato somente ingressará no local da prova mediante a apresentação do CCI impresso, que é o cartão de confirmação de inscrição. Onde que encontra esse cartão de confirmação de inscrição? Quando você fez aí a sua inscrição no concurso, todos vocês que já fizeram, vocês vão entrar na sua área de inscrito, né, de aluno inscrito, e vai imprimir lá da sua área esse documento que se chama cartão de confirmação de inscrição, tá? Então é obrigatório que você imprima esse documento, e aí você já pode separar uma pasta de documentos, uma pasta simples, e vai botando tudo dentro dessa pasta, ok? E detalhe, você tem que levar consigo o original de um dos seguintes documentos. Vamos ver quais são aceitos aqui. Primeiro deles, carteira de identidade expedida por órgãos públicos, civis ou militares. Outro aceito, carteira de trabalho e previdência social. Alguns outros documentos que tenha valor, né, de identidade. Passaporte, carteira de identificação funcional que também tenha valor de identidade. Tá bom? CNH, que é a carteira de habilitação com fotografia, ok? E detalhe aqui, ó, não necessita estar no prazo de validade. Interessante, tá? Então, às vezes você só tem esse documento, por exemplo, e tá aí com medo. Ok, ó, tá dizendo, não necessita estar no prazo de validade. Legal? Então, desde que tenha a sua fotografia. Serão aceitas as versões digitais dos documentos tratados no inciso 1 e 6. Qual que é o 1? Carteira de identidade e 6, carteira nacional de habilitação. Desde que apresentadas nos aplicativos oficiais de cada instituição. Então existe aquele site, né? Aquele aplicativo do GovBR. E aí você pode pegar esses documentos direto desse aplicativo. Artigo 39. Preste atenção no que ele diz aqui, ó. O documento de identificação original deverá estar em perfeitas condições, a fim de permitir com clareza a identificação do candidato. Preste atenção nisso. O que que acontece? Muitas vezes o candidato chega lá, ó, e o documento não permite a identificação dele. É aquele documento de identidade que ele fez quando tinha 11 anos de idade, 12 anos de idade, e hoje ele está completamente diferente. Então, se você pega a sua identidade, você está vendo que ela está muito antiga, está muito desgastada, é o caso você refazer isso aí o quanto antes, ok? A assinatura do documento diferir da firmada pelo candidato
em qualquer etapa do concurso de admissão. Então, as suas assinaturas têm que ser iguais aos do seu documento, né? Parece que é muito óbvio isso, mas tem gente que assina de um jeito hoje, assina de um jeito amanhã, e aquilo que vale é o quê? É a assinatura que está no seu documento de identificação, tá? Então, cuidado com isso aí, isso serve para a vida, né? Pelo amor de Deus. Os documentos, se estiverem adulterados, rasurados ou danificados, obviamente não serão aceitos, tá? Carteira de identidade sem assinatura, quando o cidadão não é alfabetizado. Então, ó, esses documentos aí, né, esses problemas não serão aceitos. Então, cuidado caso você esteja se enquadrando nessas situações aí. Presta atenção aqui no artigo 40. Não serão aceitas cópias de documentos de identificação, ainda que autenticadas. Então, olha, já está escrito aqui. Se você, eu tenho uma identidade, mas não é a original, eu tenho essa cópia autenticada, não adianta, não vai ser aceita, tá? Então é sempre o documento original com foto. Não cai nessa bobeira de levar documento autenticado. Outro ponto importante aqui do artigo 40 é esse aqui, ó. Não serão aceitos também, ó, protocolos de quaisquer outros documentos ou boletins de ocorrência, tá? Aí bota aqui uma atenção em boletins de ocorrência. Ah, eu perdi, capitão, a minha identidade. Eu perdi minha CNH, mas eu fiz um documento na polícia, um boletim de ocorrência. Ok, a ESPSEX não aceita boletim de ocorrência, tá? O que, curiosamente, acontece de forma diferente em alguns outros concursos, tá? Mas essa é uma particularidade do concurso da ESPSEX. Então, não aceitam boletim de ocorrência. E dessa forma, a gente chega aqui ao final da seção 5, né? Terminando aqui no artigo 41, dizendo que você ainda terá as impressões digitais coletadas do candidato, né, no dia da prova, podendo ainda realizar biometria e reconhecimento facial. Ok, então isso aqui não é tão importante, não. O que é importante da gente tirar daqui, ó? Veja, cartão de confirmação de inscrição, vou marcar de vermelho aqui para você não se esquecer, impresso, cartão de confirmação impresso, e documento original. Leva aí a sua identidade, tá? Deixa guardado, olha aí uma dica. Alguns documentos, por exemplo, você tem identidade e tem a carteira de habilitação. Deixa a tua identidade em casa. Quando você for sair, leva só a sua CNH, por exemplo. Preserva um outro documento. Vai que você é assaltado, vai que você perde esse documento. Você perde somente um, né? Então não deixa tudo dentro da tua carteira e sai com isso todo santo dia. Deixa um outro documento seu original em casa, guardado, em segurança, tá certo? Para que você não corra riscos desnecessários. Então, levar aí a sua carteira de identidade, se tiver CNH, lembrando, aqui ó, no artigo, ou melhor, no parágrafo, nesse parágrafo único aqui, ó, serão aceitas as versões digitais dos documentos, tá? Então, se você tiver a versão digital, lembra, ela vai ser aceita desde que apresentadas nos aplicativos oficiais de cada instituição. Agora, você quer uma dica mesmo, uma opinião minha, bem sincera? Evita o documento digital, tá? Se você tiver, leve aí o documento físico. E se você ainda não tem, dá tempo de você ir lá e fazer. Eu acredito que seja melhor e vai te dar menos dor de cabeça, tá bom? Você vai deixar tudo bonitinho dentro de uma pasta, não tem o perigo de você ser roubado, de perder, igual tem de, por exemplo, você perder o seu celular, não é? Ou seja, dê preferência para os documentos físicos, tá bom? E olha lá, cuidado se você tem o documento físico, mas ele tá assim, ó, fotografia antiga, a assinatura estiver estranha ou diferente daquela que você faz hoje, tá legal? Então, toma cuidado com esses pequenos detalhes para que você não perca o concurso desse ano por bobeira. Igual, infelizmente, né, vai ter muita gente aí que vai perder. Então, você que está aqui me assistindo, você que está aqui no Elite 1000, não pode ser uma dessas pessoas, tá bom? Então, espero que esse vídeo tenha ajudado. Se ajudou, já curte ele, manda lá para o teu amigo bizonho, que pode estar aí sem documento nenhum, saber nem o que é o cartão de confirmação de inscrição, não sabe nada. Então fala com ele sobre o que você acabou de ver aqui e ajuda ele a não bizonhar e perder o concurso
desse ano. Um forte abraço e a gente se vê.